長トロ、風はもういいのか？大丈夫っす、もう全開したっす。そう、久しぶりに JK 書きたくてムラムラしてると思って来てあげたのに。先輩、こんなポーズとかどうすか？え、いや、そういうのは。じゃあこんなポーズとかどうすか？じゃあそれで。Galerinha, nesta cena, Nagato chega na sala do clube de artes para perturbar Senpai mais uma vez. Ela diz que vai posar para o Senpai, porém as coisas saem do controle e ela cai. Só não foi pior, porque Senpai deu uma de herói e pulou para salvar ela. Momoga, papai nada su. Ia, ashi ga shibirete, ukokenai su. Eh? Ah! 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 Ah